ano? Já passou? Acabei de chegar. E vamos? Deve estar por aí. Sabe que hora ele passa? Eu sei. Isso é bom. Aí você não precisa ficar esperando muito tempo. Eu já chego cedo e aproveito a paisagem, como uns biscoitinhos. Quer um biscoitinho? Não. Para onde você vai? Para lá. Lá é perigoso. Tem um moço sacudo. Dizem que ele mata pessoas por lá. Mas eu não acredito, não. Esse moço foi um político muito famoso e querido aqui de São Lourenço. Gostava de uma cachoeira, meio burrinho, mas era querido, muito querido. Todo mundo gostava dele. Mas por que sacudo? Senhor Benedito da Silva? Cachoeira, fazendo minha simpatia como eu faço todo ano. Sei. Né, sal grosso, né, falar aquelas palavras bonitas, pra tirar uma olhada, né, gente invejosa, que fica querendo as coisas da gente. Aí, de repente... Onde foi seu ferimento? Foi no saco. Ah, no testículo? Ah, então você senta ali pra eu poder examinar? Examinar? Sim. A senhora? É. Será que não tem um comprimidinho, uma injeçãozinha que resolva, doutora? Ah, mas eu preciso ver pra saber se você... Então, não tem jeito. Tem outro jeito, né? Fazer o quê? Esse moço, ele foi um político que queria fazer muito pela cidade. Eu nunca ouvi falar. Ele foi honesto, íntegro. Nunca ouvi falar. Ele tinha boas ideias,
Eu nunca ouvi falar. Nunca roubou nada de ninguém. Eu nunca ouvi falar. Não é de hoje que vocês me conhecem. Tenho desenvoltura em várias benfeitorias. Segurança. Troquei todos os burbos das lâmpadas dos postes. Os ladrão foram tudo embora pro Imbu. Mandei surfatar todas as ruas. Lembra que só tinha vielinha de terra? Pois é. Tarquei pavimentação surfática por cima. Acabou aquele pó vermelho nos olhos. O povão vai aplaudir isso, tenho certeza. Agora, como prefeito, se for eleito, eu vou benfeitoriar o lazer de São Lourenço da Serra. Assim como fizeram em Itapecerica da Serra, eu vou trazer a praia para São Lourenço da Serra. Ou sim. Sim! Que nem gente rica de posse. Sou eu, prefeito. Prefeito? Ô, prefeito, entra aí. Tudo bem. Vamos embora para a conferência dos candidatos lá na Câmara? Vamos, mas o senhor quer tomar um cafezinho primeiro? Não, vamos embora. Está tudo mundo lá. Vamos embora. Toma, estou pronto. Eu estou pronto. Como você me fala uma merda dessa? Bem no meio da campanha. Você tá fora, não tem como. Mas eu não quero sair. Não vou, não. Tô esperando por isso há muito tempo. História interessante, mas eu não acredito. Mas é verdade. Até hoje, a mãe dele vem e traz um pedacinho de bolo para ele. Ai, cansei. Vou embora, não vou esperar mais ônibus, não. Ai. Senhora! Senhora, você esqueceu, senhora! Senhora! Olha aqui, senhora, você esqueceu! Senhora! Ah! Senhora! Mais uma vez. Senhora, você esqueceu! Ah! Quer vir? Vou comer.